vender ou alugar apartamento no residencial Nelson Mandela, no conjunto Vera Cruz, região oeste de Goiânia, é considerado crime. Isso porque os 1.620 apartamentos foram construídos com dinheiro do governo do estado e governo federal para beneficiar famílias de baixa renda. Mas basta dar uma olhada nas páginas de imobiliárias e sites especializados em compra e venda de imóveis para ver que a comercialização dos apartamentos é feita de forma escancarada. O residencial é formado por 20 condomínios e mais de 100 blocos de apartamentos. Só que por falta de fiscalização ou controle por parte dos órgãos públicos, os imóveis são vendidos ou alugados livremente. Uma prática considerada ilegal. No contrato reza que ele não pode ceder, alugar, né, doar. Então acaba muitas vezes a pessoa pegando o imóvel e já tentando vender esse imóvel. E isso não pode. E aí é onde aquele que vendeu, de certa forma, está cometendo um crime. E aquele que está comprando a mesma coisa, que ele está burlando uma coisa que foi feita para pessoas de baixa renda que precisa da moradia. Ou seja, ele está comprando uma coisa que o titular daquilo recebeu subsídio do governo, né, do estado, do município, e aí onde ele está se beneficiando, pagando depois o financiamento de 50, 60 reais. Por duas semanas, conversamos com moradores de vários blocos do residencial Nelson Mandela. E comprovamos que a venda de apartamentos no residencial é feita sem nenhum controle. Entre os anúncios publicados na internet e nos grupos internos de moradores, relacionamos cerca de 50 apartamentos colocados à venda ou disponíveis para aluguel. Nos anúncios são divulgados os valores do ágio e caberá ao comprador continuar pagando as prestações. Esse aqui pede R$ 52 mil reais pelo ágio do apartamento. Aceita carro ou moto na negociação e faz um alerta para que ninguém faça proposta indecente para colocar o bem que será oferecido mais caro que o ágio do apartamento para sair ganhando. Entramos em contato com o vendedor do apartamento. Ele não mora no residencial Nelson Mandela. Disse que o imóvel foi adquirido pela sogra dele, que não quis morar no apartamento porque fica muito longe. Faltam quantas prestações? Falta em menos de 4 anos e meio. É, mas se eu te falar, não dá problema não, né, de a gente comprar de você e mudar pra lá? Não, nenhum. Aqui você vai conhecer várias pessoas lá que comprou já. Comprou, vendeu, né? A quarta vez que tá vendendo. Você tá no seu nome, o apartamento? Nome da minha sogra. Da sua sogra? Isso. Ela morou lá ou não? Morou um tempo, só porque eles estão da distância, né? Aí não deu. Ela tá continuando lá, o gasto tava muito mais alto. Tá, e como é que você faz, você negocia esse valor aí? Oi? Você negocia esse valor aí da doagem? Você fala em questões de... É de parcelar esse áudio? Parcelar não, impossível. O vendedor afirmou que o apartamento que está à venda está desocupado há 2 anos e até orientou sobre como proceder caso os fiscais do governo visitassem o imóvel. Com a GEAB não tem problema de a gente comprar de você e mudar pra lá não, né? Não, tem nenhum. Os caras eles batem lá só falar que ela tá pro serviço pra voltar depois, não. Falar assim, mas eles não vai lá já tem muito tempo. O síndico lá que tá fechado já tem uns 2 anos. O apartamento tá fechado tem 2 anos? Tem. Quanto tempo lá tá novinho? E o síndico não tem problema com ele? Não, o síndico é bem tranquilo. Nesse outro anúncio, o morador pede R$ 81 mil reais pelo ágio do apartamento. Informa que faltam 4 anos para terminar de pagar o imóvel. No anúncio consta que a prestação é de apenas R$ 292,00 e a taxa de condomínio R$ 119,00 por mês. Carro ou moto também são aceitos na negociação. Tem apartamentos com valores diferentes, R$ 53.000,00, R$ 78.000,00, R$ 48.000,00 e até menos. Depende da conservação do imóvel e até dos móveis planejados já instalados. Alguns mobiliados são oferecidos por R$ 130 mil e até R$ 154 mil. As negociações normalmente começam por telefone.
Ligamos para outra vendedora, mas ela garantiu que o apartamento anunciado na internet já tinha sido vendido. Sobre o apartamento, quanto é que está fazendo o ágio? Era um amigo que estava vendendo, então já vendeu. Ela vendeu por quanto? Foi 48 meses. Eu só comprei pra ela mesmo, sem comprar. Mas você conhece outros aí que estão vendendo? Não. Pelo aplicativo de mensagem, essa moradora admitiu que ganha comissão para intermediar a venda de apartamentos no residencial Nelson Mandela. Garantiu que a compra do apartamento pode ser feita sem medo e informou que vários vizinhos compraram os imóveis e não tiveram problemas. Eu comprei com ninguém aqui não, todo mundo, muita gente já comprou aqui, no meu comprou 3, né? E no, nos outros condomínios também, nunca deu problema não, né? Assim, como se fala, síndica de boa aqui, nem nos outros, nunca ninguém tomou não. Todo mundo que comprou aqui, comprou a minha aqui de baixo, do meu aqui, nunca deu problema não, filha. Paga certinho, pagando o condomínio, os três certinho, né, o apartamento, não tem problema não. Nunca deu não, né, porque aí não dá nem problema pra mim nem pra você, porque eu moro aqui, sempre eu pago meus três certinho, sabe? Não dá não. Durante a conversa pelo aplicativo de mensagem, a mulher nos enviou fotos para mostrar o apartamento por dentro e informou por que está vendendo o imóvel construído pelo governo. Ah, eu tô morando nele, é porque meu esposo ele vai embora, porque o pai dele faleceu e a mãe dele deu uma casinha pra gente morar lá em Tocantins, né? Por isso que eu tô vendendo ele. Também conversamos com um homem que se identificou como corretor de imóveis e perito judicial. Ele ofereceu um apartamento por R$55 mil. Garantiu que a negociação era segura e ainda afirmou que a maioria dos imóveis do residencial foi vendida. Ele não mora no Nelson Mandela, mas afirmou que comprou um apartamento para ele no residencial como forma de investimento. Diante do nosso interesse, o corretor voltou atrás e disse que o apartamento com ágio de R$55 mil que estava no anúncio já tinha sido vendido, mas que ele tinha outro com ágio menor, R$45 mil. O corretor nos enviou fotos do apartamento e, acreditando que estava falando com alguém interessado em comprar, insistiu para mostrar o imóvel. Durante a gravação da reportagem, iniciamos a negociação de outro apartamento. O ágio, R$45 mil. Por aplicativo de mensagem, a mulher informa que o apartamento que está à venda é de um ex-síndico do residencial. Durante a conversa, ela garante que comprar apartamento aqui é um bom negócio. Compensa, tá? Porque daqui 5 anos quita, ele vai estar valendo R$170 mil. Compensa pagar esse valor? Compensa, R$45 mil. Porque quando quitar, você vai ficar só arcando com condomínio, entendeu? E como é ágil, a procuração vai pro seu nome, quando quita, já sai os documentos no seu nome, entendeu? Quem tá vendendo, na verdade, é um amigo meu, ex-síndico, sabe? Do condomínio. Venceu o mandato dele, ele saiu. Aí eu vou mostrar lá pra você, tá bom? Lá tá alugado. Pode até deixar alugado também, sabia? Depois de algumas conversas, marcamos um encontro no residencial Nelson Mandela com a mulher. Com uma câmera escondida, um produtor foi até o condomínio, onde encontrou a moradora que ajuda a vender apartamentos. Sem saber que estava sendo gravada, a moradora contou que o apartamento está no nome de uma mulher de classe média alta, que não quis morar no local e vendeu o imóvel. A mulher era rica. Aí ela foi e vendeu pra esse rapaz, o síndico. Uhum. Esse síndico vendeu pra ele, e ele foi e comprou pra dela. Aí ela chegou de carrão aqui, ai, eu não quero ficar nesse lugar tal, porque é um lugar aqui de baixa renda. A moradora nos levou até o bloco para mostrar o apartamento que estava sendo vendido. Durante a conversa, ela ofereceu outros apartamentos no Nelson Mandela. Vou te falar, vocês comprarem, depois se tiver interesse mais. Mas depois desse daqui, tem outros, só que tem outros também que as pessoas não muita gente não pagou, aí mora, aí ele quer vender barato às vezes, né? Porque às vezes assim, eu conheço muita gente, né? Às vezes quer desistir, aí então tem muita gente pra isso aqui, tá vendendo aqui. Nossa, aqui é quase tudo vendido.
procuramos o ex-síndico por telefone. Ele teria montado um esquema para vender apartamentos no residencial Nelson Mandela. E durante a conversa, afirma que não existe fiscalização. Por isso, as negociações são feitas livremente pelos moradores. O que acontece? Eu fui síndico lá do condomínio 3 anos. Né? 3 anos, tive acesso direto com o pessoal da GEAB, que mexe com esses apartamentos e tudo. No contrato diz que não pode vender, alugar, ceder e emprestar. Mas depois de 2 anos, a GEAB diz que não mexe mais com isso. O que que acontece? O documento do apartamento não tem fiscalização, tá? Não temos, porque primeiro que a GEAB não consegue fiscalizar todas as obras que eles distribuem nessa questão. Em questão do documento, vai ser entregue depois de 10 anos, né? Depois de 10 anos, faltando 5 anos e meio, ou para o titular que tem o contrato, aquele pré-contrato na mão, ou quem tem a procuração. Então, é feita uma procuração no nome da pessoa que compra, dando pleno poder a ela receber a escritura quando liberar a escritura daqui 5 anos e meio. O ex-síndico informa ainda que não tem como quitar o apartamento, porque senão o comprador perde os benefícios do governo. São os chamados subsídios. Hoje aquele apartamento está no valor de R$190 por mês, a mensalidade super reduzida, né? Super reduzida, falta 12 mil e pouco para pagar, não tem como e nem pode pagar de uma vez, porque se for pagar de uma vez eles tiram o subsídio, aí a prestação vai lá para cima, eles calculam com o preço real. Então falta 12 mil e pouco para pagar. Tem que pagar todo mês 190. A taxa de condomínio, isso aí varia de condomínio a condomínio. Lá hoje é R$150, tem um rateio de R$30. Pode oscilar para mais ou para menos, dependendo da despesa ordinária que o condomínio venha a ter. Durante a conversa, o ex-síndico pediu um valor como sinal e até mandou foto do cartão bancário com os dados da conta dele. Nas conversas, por telefone, o ex-síndico de um dos condomínios demonstra ser comum a compra e venda de imóveis no residencial. Para mostrar como funciona o esquema de compra e venda de apartamentos construídos pelo governo no residencial Nelson Mandela, a nossa produção agendou um encontro com uma das pessoas que vende apartamentos na região. Ele é ex-síndico de um dos condomínios do residencial. Ele tem uma confecção que fica naquela casa, aqui na região do noroeste de Goiânia, a vários quilômetros do residencial Nelson Mandela, que fica na região oeste da capital. A nossa conversa com ele vai ser com uma câmera escondida. Dono da confecção, o ex-síndico revelou que pretende vender o apartamento dele no Nelson Mandela para investir na empresa dele e conta que é dono de outros imóveis em Goiânia e Trindade, na região metropolitana da capital. Eu falei, vou pôr um apartamento à venda, porque eu quero injetar aqui dentro, eu fabrico roupa também. Ah. Vou injetar aqui, porque eu dei uma descapitalizada. Não, e o pó da confecção tá dando uma crescida novamente, né? Tá. Igual o Bernardo Sayão tava morto, né? Agora tá reerguendo. Eu tô com os projetinhos aí, eu vou ver o que que eu faço. Porque eu sempre tive um negócio comigo o seguinte, eu trabalho o ano inteirinho, final do ano, começo do ano, eu vim aqui, deu um retornozinho, acho um negócio em uma casa, um negócio, eu tenho esses 4 apartamentos, tem uma casinha na Trindade, no Ponto Caiana, eu invisto também. Durante a conversa, o ex-síndico confessa que além de ter um apartamento no nome dele, comprou outros 3 imóveis no local. Ele ainda revela que a Agência Goiana de Habitação, a AGEAB, não tem estrutura para fiscalizar quem está morando nos apartamentos. Nós temos um lá, nosso mesmo, né? E eu comprei esses 3 depois dessa informação. A AGEAB é uma entidade que a função dela é distribuir, fazer todo mundo em uma triagem e distribuir o imóvel. Fiscalização, a AGEAB não tem fiscal suficiente pela quantidade de imóvel que é distribuído dessa forma aí. O ex-síndico revela também que muitos apartamentos são doados para quem não precisa e que um só investidor comprou mais de 30 apartamentos no Nelson Mandela. Tem um rapaz que ele é advogado, ele já comprou mais de 30 imóveis em todo, porque lá são 20 condomínios. Você viu lá, são 1.620 unidades, 1.620 apartamentos em total, dos 20 condomínios. Ele já comprou mais de 30 apartamentos. No nosso condomínio lá, no que é o que você foi,
nosso condomínio já foi vendido mais de 60. E muitas pessoas que pegaram, é aquelas pessoas que fez a inscrição um dia, de qualquer canto de Goiânia, qualquer buraco que tinha, a pessoa fez a inscrição, foi contemplado em lá. Após a gravação com a câmera escondida, voltamos a procurar o ex-síndico na confecção de propriedade dele. Ele afirma que administrou um dos condomínios por 3 anos. Fez parte do Conselho de Segurança da região. Mas ao ser procurado para gravar a entrevista, disse que estava com o cliente e que entraria em contato com nossa equipe posteriormente para falar sobre o assunto. Do lado de fora da empresa, negou ter montado o esquema para vender apartamentos construídos pelo governo. Não, processo de coisa que eu sempre fui contra a venda, né? Inclusive, você lembra daquela síndica nossa lá, né? Que ela, na época, queria vender e tal, eu bati em cima e falei, não. Então, sim, você não vende apartamento? Não, nem pode. Questionado se morava no apartamento que está no nome dele no residencial, o ex-síndico tentou se explicar. Eu tenho um apartamento lá e fico lá só à noite. Mas você não mora lá, né? Não. Mas tem alguma forma de venda de apartamentos lá? Alguma coisa? E todos os Mandela tem. Tem, a gente bate em cima. Sempre falei com a Geab em relação a isso, para elas firmar e fiscalizar. E eles nunca vão fiscalizar. Mas você nunca vendeu? Não, e nunca facilitei venda. Diante do verdadeiro comércio de apartamentos do residencial Nelson Mandela, procuramos a Agência Goiana de Habitação, a AGEAB, que fez o cadastro e seleção das famílias que foram beneficiadas com os apartamentos a baixo custo, mas nenhum diretor quis gravar a entrevista. A Agência de Habitação se pronunciou através de nota. A AGEAB diz que os requisitos para conseguir um apartamento é ser carente e não ter outro imóvel no nome. Na nota, a AGEAB informa ainda que as famílias que receberam os imóveis não podem vender, alugar e nem emprestar os apartamentos pelo prazo de 10 anos. Em caso de morte, os herdeiros têm direito ao apartamento. A agência não quis se pronunciar sobre a falta de fiscalização para saber se quem está morando nos apartamentos são as mesmas famílias sorteadas. Presidente da Associação Brasileira dos Mutuários da Habitação, o advogado Wilson Raskovic faz um alerta para quem está comprando esses imóveis usando o contrato de gaveta e apenas uma procuração registrada em cartório. Para quem compra, caso a Caixa ou a AGEAB venha tomar conhecimento, seria uma notificação e a perda desse imóvel, porque ele comprou um imóvel que não poderia ter sido feito qualquer transação. E é também a penalidade para quem vendeu, porque ela também tomou conhecimento e assinou o documento sabendo que não poderia fazer isso. Qual é o conselho que vocês passam ou repassam para essas pessoas? A orientação aqui é não vender, né, em razão dos riscos e também dessa obrigação que ele assumiu. Ora, se ele pegou, fez lá o cadastro, fez todo o procedimento, ele tem que ficar no imóvel. O máximo, se ele não quer mais o imóvel, não consegue pagar condomínio e prestação, volta o imóvel, entrega o imóvel para a Caixa e a AGEAB, e ela vai fazer o empréstimo para outra pessoa, né? Fazer o repasse desse imóvel para outra pessoa que necessita realmente do imóvel.